Como é que é, pessoal, daqui para o mundo? Hilário com vocês. Sejam muito bem-vindos aqui ao canal Playroom, amigos. É verdade, já vai um grande tempo desde que eu não lançava aqui nenhum vídeo. Antes de mais, eu queria pedir aqui imensas desculpas, ok? Tinha este vídeo programado para sair mais cedo, inclusive a fazer até live stream aqui de tarde, e não consegui, ok, amigos? Infelizmente, a vida aconteceu. Não consegui. Aqui está o vídeo tarde, mas está a sair, ok? Pronto. Passemos então ao ponto número 1, ok? Depois destas desculpas, ponto número 1 será explicar agora às pessoas que me seguiam no YouTube, que me seguiam e que ainda continuam a seguir, ok? Que neste momento estamos aqui presentes, não é? Como vocês podem ver aqui no canto superior esquerdo, não é? É o vosso esquerdo, é o meu direito. estou na Twitch, ok, amigos? Neste momento estou na Twitch e vou deixar-vos aqui o linkzinho. Estão a ver? Portanto, vai ficar aí em pequeno deslizamento, não é? No rodapézinho, digamos assim. Não é bem rodapé porque não é na zona inferior, mas vai ser aqui na zona superior, ok, amigos? Portanto, é só pesquisarem Playroom na Twitch, entram na Twitch, registem-se, ok, amigos, não pagam nada e procurem Playroom, ok? Se quiserem logo meter esse endereço na barra do vosso browser, vão logo direto ao meu canal, façam o follow, ok, amigos, ativem lá o coração, que é um coração aqui, que é para seguirem o canal e serem notificados sempre que eu entrar em direto, ok, amigos? Portanto, eu passo a explicar que neste momento será completamente impossível, ou é completamente impossível, lançar vídeos no YouTube, ok? Quer em termos pessoais, quer em termos do que tudo isso acarreta, lançar um único vídeo no YouTube, ok? Todo o trabalho, todo o tempo, seria ou lançar vídeos ou fazer as lives na Twitch. Eu neste momento estou a apostar na Twitch, ok? Quer pela diferença de tratamento entre Twitch e YouTube, quer também pelo feedback, quer pelo apoio que nós temos do YouTube, que é nulo, ok? YouTube neste momento não é uma plataforma aceitável para novos criadores, não é uma plataforma que dê qualquer tipo de apoio aos novos criadores, e daí a minha existência, entre aspas, dessa mesma plataforma, ok, amigos? Portanto, já tinha algumas saudades, confesso, de fazer vídeos aqui para a câmara e de falar com vocês, mas live stream, amigos, ok? É um feedback imediato, é uma relação imediata entre mim e vocês. E eu estou a gostar imenso da experiência que é estar na Twitch, que é estar em direto todos os dias, ok? Portanto, está explicado esse pequeno pormenor. O segundo pormenor passa por lançar aqui a questão que me leva a lançar este vídeo, não é? Vou lançar aqui um giveaway e um anúncio de giveaway, ok? Portanto, o primeiro refere-se ao giveaway. Estou aqui um bocado embrulhado porque estou enferrujado. Já, é como eu digo, já não fazia imensos vídeos há imenso tempo, calma, e então estou-me a embrulhar todo. Pronto, aqui está, pessoal, o giveaway. Eu vou deixar aqui, né? Vou fazer assim, que se calhar é melhor. Querem ver aqui o que é que eu vou oferecer? Pronto, amigos, eu vou oferecer uma cópia deste jogo aqui, PES 2018, pessoal. Acho que é muito bom também poder retribuir o vosso apoio e também deixar desde já um grande obrigado às pessoas que têm adquirido os seus jogos para PC através da parceria que eu tenho com a... Não é bem uma parceria, é uma afiliação, ok? Ainda não é uma parceria porque não é um nível fortemente oficial, não é que eu possa dar algum desconto em troca, mas sempre que vocês adquirem jogos na Instant Gaming para PC, recebemos uma pequena verba de cada compra lá efetuada por vocês. E então esse valor já permitiu oferecer-vos aqui este giveaway. Não só oferecer este giveaway, como um segundo giveaway que vamos também fazer. Portanto, este primeiro giveaway eu vou lançar agora e vou deixar o link aqui em baixo, ok, na descrição do vídeo. Não vou meter aqui links no próprio vídeo, vai estar na descrição, ok, pessoal? Portanto, vou também deixar no Twitter e Facebook, ok? E além da descrição do vídeo no YouTube. Portanto, vocês depois vejam lá onde é que se vão inscrever, ok? Aproveito aqui para dizer, eu ainda tenho que ver como é que vou criar muito bem essa competição.
porque quer retribuir o apoio dado por quem mais tem visto, por quem mais tem apoiado o canal, ok, amigos? Portanto, e nesse sentido é especialmente dedicado aos subscritores do canal, aos subscritores pagos, porque a Twitch tem subscrições e paga-se, ok? Se caso assim o desejem, um apoio mais forte ao nosso canal, ao meu canal neste caso. E também ao outro pessoal que, não distinguindo de quem é subscritor e de quem não o é, mas ao pessoal que também tem apoiado com a visualização permanente, ok? Aqueles que estão quase sempre a ver o meu canal, sempre que eu entro em direto. Portanto, é para isso que eu tenho a minha moeda criada, os Twitches, não é? E tenho dado Twitches, é um Twitch, eu penso eu, que a cada 10 minutos. Portanto, está lá o top 10 no canal, essas pessoas estão lá identificadas, ok? Quem tem um nível bastante, não é? Um valor alto dessa moeda, os Twitches, um nome que eu também criei. Vocês vão poder gastar estes Twitches para entrar neste giveaway, ok, pessoal? Claro que não está vedado a participação de outras pessoas, mas será. Eu terei que comunicar aqui um valor mínimo de 2.500 Twitches para entrar, amigos, ok? Eu não sei ainda como é que eu vou fazer isso através da Gleam. Se é permitido fazer isso, eu penso que não, manos. E penso que esse valor só poderá ser gasto através de um giveaway direto no chat da Twitch. Mas isso faremos só quando chegar o 1K, ok? 1K, 1.000 seguidores no canal, ok, amigos? Portanto, esta cena da Twitch, este giveaway referente aos 1.000 seguidores vai ser mais à frente, ok? Quando esse valor for atingido, então eu farei um giveaway. Farei um giveaway, anunciarei, não é? Provavelmente não deverei ter muita gente online para fazer o giveaway, então anunciarei qual será a live streaming que esse giveaway será feito, ok? E depois, se a pessoa estiver, está. Se não estiverem, azarinho. Portanto, está aqui, deste lado, aliás, o prémio que eu vou oferecer. PES 2018, amigos, vão ser 5 dias, 5 dias de competição aí aberta, depois vocês já se vão ter que inscrever. O link vai estar aqui na descrição, ok, pessoal? Portanto, é tudo por agora. Agradeço todo o apoio que tem sido dado, ok, pessoal? Agradeço também ao pessoal que fez a migração do YouTube para a Twitch. Quem não o fez, aproveito para pedir que o faça, ok? Está aqui o link, como eu já indiquei, está aqui o link em cima a passar, amigos. É só pesquisarem também Playroom, não é nada do outro mundo. O nome do canal é o mesmo, consegui manter o nome do canal. E é só, amiguinhos, eu vejo-os pela Twitch, ok, pessoal? Fui, obrigado.